fechamos então o nosso super especial de final de ano com as nossas personalidades catarinenses. Grandes empreendedores, médicos, profissionais liberais, políticos que se destacaram ao longo do ano. E ele não pode faltar. Eu sempre digo, finalizar o ano com ele, para mim, é um motivo de grande satisfação. Uma grande honra trazê-lo. Ele que está aí, ó, completou 50 anos. Vou repetir, 50 anos de medicina. Doutor Roberto Grandol, meu querido doutor Roberto. Eu falo, ó, uma paixão por esse doutor aí que não tem jeito, né, doutor? Seja bem-vindo, doutor. Anos, né? Mais de 20 anos a gente se conhece, né? Quando eu comecei a vir para Camboriú, trabalhava uma semana aqui, outra no Rio Grande do Sul, e aí voltava, conhecia o Marinês, fazendo uma propaganda que ela ia montar no restaurante, me lembro bem, Lago da Sereia. E aí eu cheguei e disse, ah, você faz isso, faz aquilo, olha, eu tenho uns assuntos interessantes para falar, se der a oportunidade eu vou um dia conversar contigo na televisão. E aí a gente se conheceu. Então, completei 50 anos de formado, agora dia 30 de novembro, né? Santa Maria, no Rio Grande do Sul. E 22 anos fazendo medicina preventiva ou integrativa, que hoje está na integrativa. Era cirurgião e tal, e aí eu resolvi mudar. Um dia o tempo ia passar, os anos iam pesar, e eu realmente achei que tinha que estar preparado, porque a coisa que eu mais gosto de fazer na vida é a medicina. Eu não vou deixar nunca, até o último dia da minha vida, se Deus quiser. Né? E aí optei por fazer essa medicina, que é a medicina da saúde, a medicina que leva as pessoas ao bem-estar. Fugindo um pouco da prática da medicina da cura, quer dizer, a medicina da doença. Né? Então nós trabalhamos bem diferente. Né? Não é outra medicina, é a mesma, só que um ramo. Como tem várias especialidades, hoje as especialidades médicas são na moda. E esse ramo da medicina integrativa, que você olha o ser humano como um todo, foi o que eu escolhi para os meus últimos anos de profissão, se Deus quiser. Eu vou continuar. Adoro o que eu faço. Pacientes são limitados, eu atendo muito individualmente. Não é uma medicina que você faça sobre sintomas e sinais clínicos e exames. Você faz a medicina integral mesmo. Você começa a pesquisar. O tempo todo, de uma hora e meia, duas horas, às vezes a consulta, ver o que está acontecendo com esse paciente, para tratar a origem dos problemas, né, Marinês? Não tratar só os sintomas. Então, estou muito feliz. Foi um ano muito bom, de 2023, apesar de todos esses percalços políticos, de acontecimentos, de dúvidas, de como é que o país evolui, para nós não mudou muito, não. Para nós continua o mesmo trabalho. Pacientes que me procuram são pacientes que não são pacientes doentes, propriamente dito. Eles estão em busca de uma qualidade de vida melhor, fazendo sempre a prevenção, né? E o nosso carro-chefe é a modulação hormonal, é a nutrição, é o suplemento com nutracêutico, suplemento com vitaminas, né? Uma orientação firme, muito firme sobre a alimentação nossa, que eu acho que é um dos pilares mais importantes da vida da gente. A prática de alguns exercícios, que nada mais é que caminhar e fazer exercícios que o homem deveria fazer sempre. Né? E outra coisa importantíssima é adequar o sono. O sono é um pilar importantíssimo para a vida longa. As pessoas não têm ideia do que é um bem dormir. Né? Noite de sono diariamente, todas as tuas noites sejam boas se você dormir, não ficar pitoqueando, cortando o sono, dorme uma hora, duas horas e não dorme mais, ou dorme três horas e depois não dorme mais, ou vai dormir muito tarde. Eu dou muito, muito ênfase à qualidade do sono. Acho que são os pilares mais importantes. O caminhar, o dormir bem e a nutrição. O nosso corpo é um parasita. O humano, ele precisa das coisas que vêm de fora para ele comer. Nessa alimentação ele vai produzir tudo o que ele precisa, né? Sua energia, seus hormônios, a sua memória, o seu bem-estar, a sua força física e, por que não, o bem viver, né? A tesão pela vida, que eu sempre digo, é a coisa mais importante. Né? É uma palavra bem apesada, mas você gostar de viver, você ter vibração que você vive, acho que é um presente muito grande de Deus, mas depende muito de você. Doutor, nós temos uma clínica aqui maravilhosa,
E eu sempre falo que aqui estão todos os meus queridos, né? Tá a Nara, tá a Vanessa. Quais são as especialidades que a gente tem aqui na clínica que a gente pode contar? A gente tem... É uma clínica integrativa, né? Onde você trata a mente. Nós temos duas psicólogas. Uma trabalha mais com casais e com a sexualidade. Outra mais a parte geral da psicologia. Minha esposa que trabalha com parapsicologia, reiki e reprogramação mental, que eu acho que é muito importante. Muita gente sai de doenças e não consegue melhorar nunca fazendo uma mudança na sua qualidade de vida mental, principalmente. Temos uma biomédica que faz a parte de estética, também trabalha com plasma rico em plaquetas, prepara para nós aplicarmos nos pacientes, né? Quem não conhece, dê uma investigada no Google, plasma rico em plaquetas. Uma metodologia muito importante para as inflamações localizadas, rejuvenescimento, queda de cabelo e assim por diante. É muito importante. E por último, minha filha que faz RPG, Reeducação Postural Global. É um ramo da fisioterapia que procura harmonizar a coluna, harmonizar a parte geral do corpo humano, né? Então, hoje, muita gente que tinha cirurgia marcada por hérnia de disco, por outras coisas, ela sai da fila da cirurgia. Um manuseio, que é uma maneira especial, foi introduzido por Philippe Chuchat, um francês, que tem o método Chuchat, né? A RPG, Reeducação Postural Global. É isso que nós temos aqui, meu Deus. Procuramos atender o paciente globalmente, né? Temos ozônio também, que eu acho que assim, eu duvidava do ozônio no início, mas hoje eu vejo resultados fantásticos com ozonoterapia, né? Lesões de musculatura, de face, fascites, fáscias, mesmo queda de cabelo, tem uma, é quase que infinita a indicação de ozonoterapia. É simples, é barato e com uma grande resolução. Eu tenho 50 anos de medicina, eu vejo os benefícios disso tudo. Né? Então, nós temos isso aí na clínica. Trabalhamos de manhã. Eu trabalho só de tarde, né? Com meus 77 anos, né, Marinês? Acho que para dar conta dos pacientes que nos procuram, a gente tem muita gente também pela internet, em vários estados do Brasil, alguns pacientes do exterior que ficam sabendo por outros parentes que moram aqui e tal. E que a medicina lá fora não é tão simples assim o acesso também, né? A medicina nos países mais adiantados é mais complicada, principalmente a nível de consultório. A nível de hospital, a gente sabe que eles têm um avanço extraordinário em tecnologia, mas o contato humano, eles se queixam muito, né? Pacientes que nos procuram. Aí a gente olha para o Dr. Roberto, assim, né? Bonitão, né? Com essa pele bonita. Nara, meu amor, eu sei que você tem parcela nisso, mas a gente sabe que tem todos esses cuidados também que estão envolto do doutor, porque o doutor é o próprio cartão de visita, com quase 80 anos, tá vendo, se cuidando dessa maneira, isso é super importante. O mais importante, né, Marinês, é o raciocínio mental da gente. Eu acho assim que eu não perdi, só ganhei nesses 77 anos, em vez de ficar com mais dúvidas, com mais dificuldade, ao contrário, agilidade mental, graças à modulação hormonal e aos suplementos que eu uso direto também, né? Eu acho que isso me traz muita saúde, sabe? Eu não tenho doença nenhuma, né? Tomo remédio só para pressão alta e nada mais. O resto que eu faço é uso de suplementos nutracêuticos, principalmente a parte hormonal. Fazem 27 anos que eu uso minha testosterona, né? Sempre no viés do bioidêntico. Dificilmente eu uso testosterona sintética. Em alguns casos a gente indica para dar uma alavancada, mas não de forma crônica. No início, depois vamos tentar o bioidêntico, que são os que têm mais efeito ou muito menos efeitos colaterais. Né? Logo eu vou trazer o Dr. Roberto para falar para a gente um pouquinho sobre isso, hein? Menopausa também é um assunto que pega bastante, né? Vou trazer o Dr. Roberto também para falar sobre isso. Aliás, a apresentadora está quase chegando lá, quase. Vai demorar um pouquinho. Mas aí eu vou procurar o Dr. Roberto para me tratar. Dr. Roberto, esse ano de 2023, o senhor morando em Balneário Camboriú, sei que a sua qualidade de vida melhorou muito. Mas conta pra gente o que o senhor espera para 2024 e também quero que o senhor deixe a sua mensagem de Natal e Ano Novo. 2024 vai ser um ano melhor que o 2023, se Deus quiser. Uma palavra de otimismo para todos nós. O Brasil é muito grande, é um país extraordinariamente rico. Né? Tem os problemas, tem, como todos os outros países do mundo.
Mas não importa muito quem governa esse país. Independente do governo desse país, eu acho que a gente vive num dos melhores lugares do mundo. Inclusive, Balneário Camboriú é o espelho disso aí, né? Aqui é um paraíso para todos nós, né? Não só para trabalharmos, mas também para vivermos, curtirmos a vida, porque não adianta só trabalhar, né, Marinês? Então, 2024 vai ser um ano maravilhoso, pode ter certeza. Já vamos entrar aí em uma semana e pouco, já estaremos em 2024. E eu sempre digo, quando eu era criança, eu dizia que o mundo ia acabar em 2000. No ano 2000 ia acontecer o fim do mundo. Eu não vejo nem daqui 3 mil anos, nem daqui 5 mil anos, não sei quando é que vai acabar, o mundo acaba. Eu acho que quando a gente parte desse mundo tão gostoso e tão bom, né? Para o outro que a gente não sabe exatamente o que nos espera lá, né? É verdade que nós somos finitos, nós não temos, não somos eternos, né? Mas enquanto a gente estiver aqui, parece que para mim é o seguinte, Marinês, cada ano que chega vai ser melhor que o ano que passou, entendeu? Não sei quanto tempo nós vamos ficar por aqui. Espero não ser surpreendido por nenhuma doença, que eu não acredito que a gente só fica doente porque as coisas vão acontecendo, o mesmo provoca. Tu vai ficar velho. Velho vai ficar, não tem como evitar a velhice, né? Pode ser mais rápida, pode ser mais lenta. Eu, para mim, está sendo muito lenta a velhice, não está sendo rápida demais, né? Adoro consultório, adoro até falar com as pessoas, no laboratório vivo, consultório, né? As pessoas abrem a alma para o médico, né? Contam as suas histórias, contam as suas mazelas e as suas alegrias também. Então, o médico é que nem um padre, o próprio advogado, só que o advogado já lida mais com problemas, nós lidamos com a vida. E para mim isso aí é excepcional, né? Deus me deu a possibilidade de ser médico, graças ao empenho também nosso, né? Não é só porque Deus deu, porque Deus dá tudo que a gente precisa, mas depende da nossa vontade em buscar as coisas também, né? Eu sou muito feliz como médico e mais feliz ainda estar aqui em Balneário Camboriú, conhecendo você, a Marinês, que me deu um impulso logo que eu cheguei aqui, através da televisão, algumas inserções a gente fez. Então eu sou grato. 24 vai ser maravilhoso, pessoal. Aproveite a vida. Cuide do sono, cuide de caminhar, cuide de fazer uma alimentação saudável. Esse é o trio que vocês têm que cuidar, né? Procurem se alimentar saudavelmente, buscar os melhores alimentos, não precisa comer muito, pode comer menos. O jejum é importante também, fazer de vez em quando um jejum intermitente. Vai viver mais. O único segredo do mundo para nós vivermos mais é comermos pouco, não abusarmos do nosso garfo, da nossa faca, do nosso prato. Né? Essa é a única maneira de realmente você desacelerar o envelhecimento. Comer pouco, comer o necessário só. E 24 que seja um ano de fartura para todos nós, mas dentro do limite que cada um precisa. Marinês, muito obrigado.